Santa Maria, porque nós estávamos da vez anterior atacando de Santa Maria, porque tá onomatopeicamente falando, tá facilitando a pedagogia, sabe? Do cantar junto com o tocar, né? Tá. Entendi. Se quiser. Deixa eu achar o Santa Maria aqui. Se você não quiser procurar aí, nem precisa, porque é tão simples, ó. Nós vamos começar aqui, ó. Partindo para a segunda parte, né? Era bom afirmar um pouquinho a primeira, já com a melodia do canto que acompanha a batida. Sim. Então ficaria assim, ó. San, pega o tom do seu berimbau, evidentemente, né? Santa Maria, né? Se está bem tranquilo, então podemos ir para a segunda parte. A segunda parte vai ser. E tem uma pegadinha aí, né? Que é um S meio rápido, que tem que entrar naquela rapidez. Senão não vai dar o. Quebrar a segunda em duas. 2A e 2B. 2A vai ser assim, ó. Aí. Se não der essa quebrada, aí você entra com o M. Tem M mesmo, cheio de vigor, cheio de personalidade. Aí entra o M. Aquele M bem alongado mesmo e faz assim, ó.
Isso, aí entra o C. Depois de um grande M, ó. E aí nós vamos cantar em cima. Era isso que o Peter estava fazendo. Espero que agora, ouvindo a gente... Oi, pessoal. Oi. Tudo bom, Peter? Que beleza. Você tá vendo que eu tô olhando pra lá, né? Não tem problema, não. Eu não consigo fazer pra cá, porque não. Já faz... o seu perfil é tolerável. É que ela tá fazendo a chama, a conexão pra cá, pra TV, né? Aí eu tenho que mexer aqui, aí eu vi com ela, se ela mexer, tá. É. Tá. Certo. Não, isso é um negócio complicado, principalmente pra quem é doutor em mecatrônica, isso é complicado. Não tem problema. O seu perfil é perfeitamente sustentável. Nós vamos continuar aqui tranquilo. É. Então, vai ser aqui, ó. A segunda parte. E vai ver que depois que a gente cantar, vai encaixar direitinho. É isso aí. Só que tem que... É, mas aí agora observar o tempo. Vamos experimentar cantando para ver se o tempo chega junto, ó. Fui à igreja, me confessei. Nós estamos cantando a versão onomatopeica da música. Mas a versão original dessa Santa Maria aí, dessa música, desse canto Santa Maria aí, é um pouquinho diferente. Essa é boa para aprender, mas ela é mais quadradinha, menos atraente do que essa aqui, por exemplo, ó. Santa Maria, Mãe de Deus, cheguei na igreja, me ajoelhei. Santa Maria, Mãe de Deus, eu cheguei na igreja, me confessei. É o mesmo toque, é a mesma música, é o mesmo canto, só que entoado com notas um pouco diferentes. É uma forma de cantar a mesma música de forma diferente. Como, por exemplo, aquela dupla maravilhosa, né? Que fez aquela versão daquele calango mineiro que o Milton apresentou. Mas é tradicional aqui de uma região aqui próxima de Bitipoca, né? Então, oratório. Eles cantaram de uma maneira diferente, maravilhosa. Todas as duas são bonitas. Então, essa é boa para você checar como é que está a sua batida de berimbau. E depois você se lança, não só para essa outra versão, mas para outras músicas que também podem ser utilizadas nessa modalidade de Santa Maria. Mas, João, aqui na palma a gente não tem essa segunda que você cantou, não. É a mesma da primeira. É a mesma? É. Você diz a batida do berimbau? Eu usei a mesma batida do berimbau. Vou fazer duas vezes. A primeira tradicional, acompanhando o canto, acompanhando o toque,
E a segunda, o canto saindo um pouco mais da linha, da amarração do toque. Fica assim, ó. Santa Maria, Mãe de Deus, fui na igreja, me confessei. Santa Maria, Mãe de Deus, cheguei na igreja, me ajoelhei. Fiz o mesmo toque nas duas vezes. Mas vamos firmar primeiro a outra, porque é bom firmar um pouquinho a outra. Sim, por isso que eu estou sugerindo, inicialmente, fazermos a primeira versão, aquela que você tem dominado mais. E você faz uma vez, o Peter faz outra, só a primeira parte. Depois nós vamos trabalhar a segunda parte, também com a participação do Peter. Então, só a primeira parte, você leva uma vez. Tá. Santa Maria, Mãe de Deus. Não. Ó. Santa Maria. Tá? Ó. O santo. É, você tem que lembrar o seguinte. Isso, é isso aí. Vamos ver o Peter. Ô Peter, antes, vamos ver como é que tá a afinação do seu canto com a sua batida, a nota do seu instrumento. Você tem que bater esse C aí, não é só M, não. Ó. Santa Maria. Santa Maria. O tá do Santa, você tá jogando ele no M, não tem C. Você joga o M, mas não bate o C. Agora eu tive a impressão. Não. É. Aê! Não. O mãe, não. O mãe é S. Depois do K. A mãe é A, tá, S. Mãe de aí você saiu do tom. Aê. Não, Peter, ó.
Ô Peter, olha pra sua TV aí, presta atenção. Ó aqui, ó. Ó, presta atenção, Peter. O San é o S. San. O Tá é o. Calma um minutinho. Acabei ainda não. O San é o S. San. O Tá é o C. E não o M. Fica assim, ó. Tá. Santa. Santa Mari. Madri. SC. Madri. Não. O A. Não, Peter. Não, Peter. Calma. O A seria o K. Aí não. Isso. Você nem precisa. Não precisa. Vamos combinar um negócio? Não precisa falar o A, não. Na linguagem coloquial, a gente às vezes economiza. Mineiro faz muito isso. Baiano gosta também. Então não precisa falar o A. Santa Maria. O A é aquele Azinho que ninguém escuta. Não precisa dele, não. Senão vai ficar muito até feio. Ó. Santa Maria. Mas as outras, as quatro. Não precisa falar o A. Não. Em vez de falar o A, você faz o K. Fica bonito. Isso. É. Segunda, então, como a Bela foi, vamos dividir a segunda em duas partes, 2A e 2B. 2A vai ficar assim, ó. Isso. É isso.
Não, é, não, é, calma. O 2A é isso. Depois vem o 2B, né? Ah. O 2B... Isso, esse é o 2A. O 2B começa com personal, né? Um M cheio de personalidade. Um M assim, ó. Fica assim. Fui na igreja. Depois vem o C. Mas tem esse M primeiro. Aí fica assim, ó. Fui na igreja. Mi. Aí vem o Mi. Me confessei. Foi suficiente? De novo. Fui na igreja. Essa é o 2A. Fui na igreja. Fui na igreja. Fui na igreja. Tá tranquilo? Fui na igreja? Sim. Então tá. Ah, vai bem. Isso, tem que ser, filho. Imagina, se vai na igreja sem fé, vai a mesma coisa que não ir. Isso. Bom, aí vem a segunda parte, ó. Você coloca o M bem destacadamente e... Mi, com, mi, com, mi, com, fe, se. Foi isso. CS, CS, me confessei. K. Não, não, não. Olha o tempo. Não. Olha o tempo. Me confessei. CS, CS, K. CS, CS, K. Não, não, sem pressa aqui, Peter, ó. Me confessei. Me confessei. Cá, me confessei. Cá, me confessei. Cá. Melhorou. É que deu uma batida na perna, mas... Mas eu tô consciente. Que bom. Relaxa um pouco. Não trava não, ó. O com é um pouquinho mais estendido. E o fê também é um pouquinho mais estendido. Mi com fé. Agora entre o mi e o com, menos tempo. Mi com fé. Mi com aí tá muito acidentado, muito acidentado. Ó, mi com, mi com, mi com. 3, 4, 3, 4, 3, 4. CS, mi com. Aí vem o T. C, S, T, C, T, S, tempo, K. C, S, T, C, T, S, tempo, K. C, S, T, C, T, S, tempo, K.
Por aí. CS, tempo C, tempo S, tempo K. Me confessei. K. CS, tempo C, tempo S, tempo K. CS, tempo C, tempo S, tempo K. Me com tempo C, tempo C, tempo K. BS, tempo E, tempo S, tempo K. Aí, se você for apressar, você vai ter que apressar também o carro. Se você for fazer rapidinho, que nem você começou a fazer agora. Pode, mas tem que ser o carro acompanhando. Não dá pra fazer uma parte rápida e relaxar na outra, porque você sai do andamento. Aí atrasou um pouquinho o carro, né, Bela? É, outra coisa, depois desse K aí, Peter, se você for repetir, a entrada do C é um pouquinho mais ligeira, né? Capítulo, capítulo, é, não tem T depois do K. K, C, S, K, C, S, entendeu? O K é entre o segundo, depois do S, é que vem o primeiro K. Então, entre o K, o C e o S, não tem tempo. K, I, O, aí tem o tempo. Tempo, C, tempo, C, tempo, K, I, O, K, I, O, aí não tem T. Depois, nem depois do K, nem depois do Mi, que é o C, e nem depois do com, que é o S. Só depois do S. Esse K aí, antes do K, tem um tempo só. Você tá fazendo quase dois. Aí tá saindo um pouquinho, mas coisa assim. Depois do Mãe de Deus, antes do K, depois do Mãe de Deus, antes do K. Esse tempo aí é um só. Um tempo só. Aí, ó. Viu como é que demorou? Você levantou o cachixi, pensou se ia descer naquela hora, demorou bastante, fez uma outra oração em árabe, depois é que ele caiu. Fez sim. Fez. Tá, ó. Santa Maria. Aquele depois do Mãe de Deus é um tempo e cá. Você está levantando o cachixi aqui e deve estar pensando em um monte de orações no meio aí. Aê! É isso aí. Aí não. Não. Não, é, não, não. Fui na igreja. Esse já é já mesmo. Não, não, não pode ser depois, não. Fui na igreja. Esse já aí é bem já mesmo. É na hora. Não é depois. Aí. Já. É. Aí, ó, como é que para o cachixi, tá vendo? Eu?
Esse cachixi é um tempo, depois ele entra e depois dele lembrar, depois dele, depois do carro. Depois do carro não tem tempo. Se você acrescentar um tempo depois do carro, mata. Santa Maria, Mãe de Deus, melhorou. Atrasando um pouquinho, esse último caindo atrasou. Isso. Teve só um casinho aí, microscopicamente atrasado. Não pode. Porque matemática é matemática. Se atrasou um décimo, é um décimo de atraso. Se for salto olímpico, perde um ponto com isso. Tem que ser reloginho, que não atrasa nem adianta. Santa Maria. Tem que ser ali, cravado. Aí correu. Não, aí adiantou. Aí foi o contrário. Tem que ser em cima. Não sei se ele está muito grande, está pesando muito, mas ele às vezes está com uma pequena tendência, só ele, está com uma pequena tendência de atraso. Ô Peter, vamos ver você uma vez, que agora eu vou propor uma alteraçãozinha. Mas vamos ver você primeiro uma vez. Primeiro você está insistindo nesse A, e ele está te tirando um pouco, mas tudo bem. Ó. Era um rarará que bate, ó. Era um rarará que bate, não tem batida fora do rarará. Por isso que esse toque, como a Laura lembrou um dia, ele é bem pedagógico nesse sentido, porque principalmente quando você canta essa versão é, né, bem que cai bem em cima da nota da batida. Então, ó. Tá, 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 tá. O Deus é no S, Peter. Thank you.
Xixi, se você for repetir, não tem tempo. Por isso que é bom fazer umas duas repetições ou três para perceber isso. Oi, na igreja me confessei. Confessei, eu quero lembrar mais uma vez, tá sempre tendo um tempinho aí antes do próximo ser, e não é para ter. Bom, mas a sugestão que eu ia fazer agora é a seguinte: um canta coro, outro canta o solo, tá? Então tem que ter muita atenção. Por exemplo, eu vou cantar junto, então não pode perceber. Não pode cair no meu delay, tá? É possível. Vou experimentar com a Bela uma vez. Você vai cantar o Santa Maria, Bela, tá? Eu vou cantar o Santa Maria? Você vai cantar o Santa Maria, Mãe de Deus. E eu vou cantar o Fui na Igreja, Me Confessei. Mas você vai continuar na sua balada, sem sair. Porque senão, quando você for entrar de novo no Santa Maria, deu zebra. Tá. Tá bom? Então pode começar. Santa Maria, Mãe de Deus, fui na igreja, me ajoelhei. Thank you.
Escutou aí, Pipe? Né? Quer fazer uma vez? Ficou bom, hein? Ficou legal. Quer fazer uma vez, Pipe? É bem difícil, né? Vamos tentar aí. Assim, não é difícil, mas... fazer contínuo, bonitinho assim, ficou bom. Ficou bom. Ficou bem contínuo. Agora, sabe o que é, né? Na hora que entra aí, começa a protelar tudo. Então fique só no toque. Vamos lá. Faça só o toque. Depois a gente canta outra hora. Faça só o toque, a batida. Que depois eu vou propor uma outra alteração. Vai, acompanha. Fez três vezes, muito bom. É isso aí. Agora, o que eu vou propor, Abel, é o seguinte: em vez de você fazer o Santa Maria, Mãe de Deus, você vai fazer o Fui na Igreja Me Confessei. Meu Peter? Não, você, Bela, depois. Eu? Depois eu volto no Peter. Então, a primeira vez você só toca, e na segunda você canta. Tá. Na segunda parte. E a primeira, você canta? Eu vou cantar, mas a partir da segunda vez, porque senão eu tenho que entrar junto contigo. Dá também, eu posso entrar também, mas é só para você firmar a sua batida. Eu começar então? É. Para firmar um pouquinho mais a primeira, porque a segunda você até está largando, mas não está bem nos conformes, certo? Ah, já a primeira versão está tranquila, né? Vamos ver o Peter. Gostei muito, gente. Eu consegui, assim, ficou boa a dicção, né? O som, e eu consegui acompanhar em volumezinho. Consegui. Pela primeira vez acompanhar vocês, então o canto me ajudou um pouco, né? Ajuda. Assim, o outro cantando, né? Eu ainda não ia atrapalhar, cantar e tocar. Ajuda. Mas já tô consciente, já bastante. Então vamos nós agora, eu e você, vai lá. Até porque você saiu um pouquinho aí, né? Tá, saiu no final. Não, continua.
cinco vezes aí. Ah, tá. Não, pensei que você ia tocar a primeira parte, tá bom. Tá. Primeiro um pouco, tá? Só a segunda, uma atrás da outra, vai lá. Bom dia, amor. Tudo bom? Eu saio de casa e invado o meu escritório. Pois é. Tá folgado. Chegou de férias, longas férias. Ó, vou jantar que eu tô morta de fome. Merecido. Tchau, Liginha. Ah, é. Eu tava com o som desligado. Tudo bem, querida? Tudo. É que eu tava trabalhando até agora. Aí eu cheguei aqui e já tá aqui na aula de berimbau no meu escritório. É. Tá vendo aí? Fazendo a festa. Mas o nome é seu que aparece lá. É? Você já ficou famosa. Beleza, tchau. Tchau, Liginha. Vamos embora. Diferente. Vamos fazer só 2A. 2A, 2A, 2A. Deixa o 2B para daqui a pouquinho. Não, aí ficaria assim, ó. Por exemplo, ó. S, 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 S,
verdade, ó. FMC, FC, F tempo, tempo. FMC, FC, F tempo, tempo. FMC, FC. Esse tempo, tempo é por causa dessa repetição. Não existe, tá? É só uma forma criada para treinar isso. Não, aí deu mais. Aí deu mais de, dois. Não, experimenta assim, ó. 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3,
Estou interessado. Peter, abra o som, Peter. Eles estão fazendo reuniões com gestores hoje, amanhã vai ser com o geral. Está uma confusão com tudo, né? Não, não, é isso mesmo, 9 horas. Eu ouvi dizer que é 9, não sei se é 9h30, não. 9 horas. Vamos sim, vamos entrar, claro, fomos convidados. Eu também recebi o convite. 9 horas da manhã. Vamos, tá? Vamos participar sim. Vamos sim. Vamos ver o que vai ter, né? É. Bela, a primeira versão, tá, Bela? Porque a segunda é mais tarde, a segunda é pós-graduação. Tá. Vamos lá. Só que você vai fazer a segunda parte da primeira versão. Então começa, João. Não, porque eu tenho que te acompanhar, senão não dá certo. Canta, Santa Maria, Mãe de Deus.